quero descrever uma igreja. Minha igreja, que nasceu comigo, mas não morrerá até que eu me vá. Tampouco morrerei com essa igreja, que me supera essa igreja, que é a base e o topo de minha existência. Uma igreja que é a raiz de meu passado e de meu futuro. E sacramenta minha existência em Deus, no Pai. Convivi com ele por quase 40 anos, 39 para ser preciso. Eu segui em todas suas jornadas e em sua rotina. Ele faleceu sozinho. Durante o funeral tive um pensamento. Quem está com ele agora? O Testemunho. A história secreta do Papa João Paulo II. Distribuição Play Art. Versão brasileira, Sérgio Moreno. O apartamento estava fechado, selado, segundo os regulamentos dos conclaves. O Papa nunca andou com suas chaves, então fiquei encarregado de abrir as portas para as pessoas que chegavam. As deixava bem abertas, porque este era o desejo de João Paulo, manter as portas abertas. Como ele se sentiu em seus primeiros dias, em sua primeira semana? Certa vez disse a si mesmo: é surpreendente, parece que estive aqui a vida toda. De outubro de 1978, o dia em que Karol Wojtyla se tornou Papa. Aparentemente não veio de lugar nenhum, desconhecido pelos católicos romanos, pela mídia e pelo mundo político. Mesmo assim, se tornaria o foco da atenção mundial. Em sua morte, muitos pediram sua canonização imediata, santo súbito. E hoje, as pessoas fazem fila para visitar seu túmulo. Quem era ele? E por que se tornou Papa? Por que se tornou padre? E o que ele fez pela igreja? E pelo mundo. O que foi o fenômeno Wojtyla? O cardeal Dives, que foi seu secretário pessoal por quase 40 anos, talvez possa nos contar, pois ele testemunhou cada minuto da vida de Karol Wojtyla, como bispo, cardeal e, por fim, como papa. Rabowiczna, uma pequena cidade que fica ao pé das montanhas Tatra, no sul da Polônia. Stanisław Dziwisz nasceu lá em abril de 1939. Eu nasci em uma família pobre. Meus pais tinham 7 filhos. Meu pai trabalhava na companhia férrea. A guerra e o período pós-guerra foram difíceis. Minha mãe não tinha muito estudo, mas ela tinha uma sabedoria inata. Sempre que tinha um tempo livre, ela nos reunia e lia livros, preferencialmente romances históricos. Também rezávamos juntos. Minha família era muito religiosa. Durante a Segunda Guerra Mundial, sua família deu apoio à resistência.
Eles esconderam dos nazistas Wilhelm Holm, um carpinteiro judeu. Minha casa estava sempre aberta aos necessitados. Me lembro de suas palavras. Preciso de ajuda, preciso de um lugar para me esconder. Isso era normal para mim porque me foi ensinado sempre a amar ao próximo. Todos os judeus estavam em perigo nessa época. Wilhelm tinha cerca de 40 anos. Nos lembraremos dele para sempre. Nós ficamos muito amigos e o considerávamos parte de nossa família. Ele era um de nós. Me lembro do grande choque que tive. Em um domingo de manhã, estávamos indo à igreja e havia corpos de militares espalhados pela rua. Os acontecimentos pós-guerra foram cruéis. Passei um tempo com meu tio, cujo amado filho, Stanislaw, havia morrido. Minha tia queria muito que eu fosse ficar com eles. Meu tio me disse: seja um ferreiro e minha forja será sua. Mas eu não queria nem ser ferreiro nem fazer nenhum outro trabalho. Eu queria ir ao liceu, porque queria me tornar padre, embora não tenha dito nada a ninguém. O Seminário Teológico do Arcebispo em Cracóvia. Stanislaw Divish chegou aqui no fim dos anos 50 e iniciou os estudos para realizar seu sonho de juventude, entrar para a igreja. E foi aqui que conheceu o homem ao lado do qual permaneceu pelo resto de sua vida, Karol Wojtyla. Bispo de Cracóvia, professor de teologia moral e palestrante do seminário. Este jovem padre era conhecido e muito querido. Ele tinha algo especial que chamava a atenção. Estava sempre cercado por jovens que, com seus olhos fixos nele, discutiam vários assuntos com grande entusiasmo. Karol Wojtyla, qual é a sua história? De onde ele veio? Wadowice fica no caminho da Cracóvia para Raba, a cidade onde Karol Wojtyla e seus pais residiam. Viviam modestamente. Edmond, o filho mais velho, terminava sua faculdade de medicina. E seu irmão Karol acabara de começar os estudos. Ele já apresentava essa vocação. Enquanto sua mãe cuidava dos filhos e da casa, seu pai servia como segundo-tenente do exército de infantaria. Ele nasceu na Polônia Livre. Sua família era muito patriota. Sua história estava gravada em sua alma. Toda sua família era muito patriota. Era muito próximo de seu irmão Edmund. Ficou chocado quando Edmund ficou doente e morreu. Alguma coisa faltava em sua vida depois que seu irmão morreu. Ele nunca falava sobre sua irmã, que morreu logo depois que nasceu. Depois veio a morte de sua mãe. Uma fase totalmente nova começou, em que ficou sozinho com seu pai. Seu pai o criou. Foi seu pai que o incentivou a ser devoto do Espírito Santo. Ele deu um pequeno livro preto chamado Reze para o Espírito Santo, do qual nunca se separou. E este livro, que usou até o dia de sua morte, trazia a liturgia do Espírito Santo, a qual seu pai lhe ensinara em Wadowice. Thank you.
Ele se recordava que certa noite acordou e viu seu pai ajoelhado rezando, um soldado de espírito elevado. Na adolescência, não se podia prever que Carol se tornaria padre. Ele era um jovem muito religioso, mas também tinha grande interesse nas ciências, esportes e no teatro. Tanto ele quanto seus amigos sentiam que seu futuro estava no teatro e na literatura. Karol Wojtyla sai da cidade de Wadowice e se muda, junto com seu pai, para Cracóvia. Lá, passa do ensino médio para a faculdade e do teatro amador para o semiprofissional. Ele se dedica a todas as paixões típicas de um jovem estudante universitário e até mesmo prepara a produção de uma peça bem aqui, na Universidade Jagelloniana, a mais antiga da Polônia. Ele entra para a Sociedade Científica de Filologia da Polônia e tenta se tornar escritor. Ele faz parte de discussões e participa de palestra, encontra amigos e pensa seriamente em se tornar ator. Então, como sua futura vocação se encaixa em tudo isso? O que pode ter feito aquele belo e talentoso jovem rapaz decidir se tornar padre? A guerra começa um ano depois de Karol iniciar os estudos na universidade. O mundo se desintegra e a Cracóvia se torna um dos quartéis-generais das autoridades de invasão alemã. O terror assola a cidade e tanto a vida acadêmica quanto a cultural se tornam clandestinas. Karol é enviado para um campo de trabalhos forçados. As universidades foram fechadas. Era impossível estudar. Então seus amigos o colocaram em Solvay. Em suas palestras, recordou que foi uma lição muito importante para ele. Uma lição para um homem. Os trabalhadores compreenderam e o pouparam das tarefas difíceis. Ele frequentemente os ouvia comentando: "Ei, amigo, você vai ser padre." A caminho do trabalho, Karol entrou na igreja Denik para assistir à missa. Lá, ele conheceu um alfaiate, Ian Tiranowski, que o ensina a procurar Deus dentro de si mesmo. Talvez sua vocação como padre tenha sido despertada nesse momento. Karol Wojtyla reconheceu sua alma, a si mesmo, como um artista, um poeta, e sempre foi um místico. E foi Ian Tiranowski que o apresentou ao mistério de São João da Cruz e de Santa Teresa d'Ávila. E isso, indubitavelmente, influenciou a formação espiritual de Wojtyla. Em dezembro de 1940, a saúde do pai de Karol se deteriorou. 2 meses depois, seu pai morre. Karol Wojtyla se viu sozinho. Ele escreve, atua no teatro clandestino
embora ativo socialmente, sua vocação cresce dentro dele. Enquanto está cercado de pessoas, vivendo e respirando o teatro e a arte, ele se volta para Deus. Ele tinha dois interesses na vida. Por um lado, ele demonstrava grande interesse pela poesia e estudos da humanidade. E por outro lado, ele amava a Deus e tinha que fazer uma escolha um dia. Santo Albert Kimielowski, que passou por dilema semelhante, o ajudou a fazer essa escolha entre o talento e o amor pela arte e o compromisso para com os pobres e Cristo. Em 1942, Karol Wojtyla entra para o seminário da Igreja Secreta. Foi um choque para seus amigos. Ele tinha uma vida futura nas artes e iria se tornar padre. Ele teve de mudar seu modo de agir quanto a alguns relacionamentos. Ele teve de tratá-los de maneira diferente. O chanceler Kutkowski disse: ele não teve de mudar uma única coisa em sua vida. Isso mostra muito bem a pureza de seu espírito. Não precisa mudar nada. Fique como está. Esta é a Capela da Cúria, de Cracóvia, o lugar onde a vida mundana de Karol Wojtyla terminou e onde começou sua vida como padre. Este é o lugar onde o destino levou e onde tomou a decisão que iria afetar a sua vida. Ele não decidiu se tornar um escritor, nem um professor universitário, nem mesmo um ator, mas padre. E já mostramos os motivos para a sua escolha. Mas como era Karol Wojtyla como padre? Karol, agora o padre Wojtyla, celebrou sua primeira missa como padre na Catedral Wawel, na cripta de São Leonardo, onde descansam os restos dos reis poloneses. Logo, ele partiu para Rol e, depois de 2 anos, retorna a Cracóvia. O cardeal Sapieha o enviou para a conhecida paróquia de Niegowic. Nessa época, não havia transporte por trem ou ônibus. Então ele viajou de carroça até a fronteira da paróquia e depois continuou a pé. Testemunhas dizem que ele parou, se ajoelhou e beijou o solo. Ele considerava que sua vocação era obra do destino e desenvolveu uma forte ligação com a comunidade. O padre Wojtyla fundou a Associação de Jovens Católicos, produziu peças e, por fim, convenceu os paroquianos a começarem a construir uma nova igreja. Devido a seu talento para o trabalho comunitário, Karol conquista a confiança de seus paroquianos. Talvez por essa razão, a ordem decidiu enviá-lo para a paróquia de São Floriano, em Cracóvia. Ele se torna capelão dos estudantes e faz um grande sucesso. Talvez esse trabalho tenha motivado seu sucesso posterior, o Dia Internacional da Juventude, que criou quando se tornou Papa.
Santo Papa, o Senhor ilumina nossas vidas. Outubro de 1956, fim da era Stalin. O cardeal Wyszyński é libertado da prisão. Mas dois anos depois, o governo inicia uma nova briga com a igreja. Em 28 de setembro de 1958, o padre Wojtyla se torna bispo da diocese de Cracóvia. A principal missa de Wojtyla é o trabalho com os jovens, que eram constantemente expostos à propaganda comunista. Para sobreviver às perseguições dos anos 50, é preciso que a igreja polonesa chegue até seus fiéis. O bispo Wojtyla tenta entender os sinais dos tempos e recebe o futuro Conselho Vaticano com entusiasmo. Ele fez todo o possível para estar pronto para ele. O arcebispo estava enfermo e não pôde ir, e queria que Wojtyla se apresentasse em seu nome. Eu presenciei sua despedida, que aconteceu no túmulo de Santo Stanislaw, em Wawel. Ele disse: "Eu saí do túmulo de Santo Stanislaw e vou para o túmulo de São Pedro. E é daí que vou levar minha igreja." Ele saiu de lá cheio de esperança por uma nova era, um novo começo para a igreja. O segundo Conselho Vaticano deu à igreja uma nova injeção de energia e poder. A ordem para que os padres celebrassem a missa de frente para seus fiéis demonstrou claramente a mudança de atitude da igreja para com seu rebanho. Karol Wojtyla foi um entre as centenas de bispos convocados para participar do conselho. No início, ele não foi notado. Mas com o passar do tempo, o jovem bispo polonês começou a expressar suas opiniões e, aos poucos, chamou a atenção da hierarquia da igreja. Ele participou de confecção de documentos sobre a liberdade religiosa e o papel da igreja no mundo moderno. Em 1966, os caminhos de Stanislaw Dziwisz e Karol Wojtyla se cruzam novamente. Ele pediu que eu viesse uma noite. Eu perguntei-lhe para quê. "Para estar aqui e me ajudar", respondeu ele. "Quando? Hoje? Então eu irei amanhã." Aquela proposta me impressionou muito e a impressão durou um longo tempo. Me lembro do jantar que tive com o arcebispo como se fosse hoje. Comemos trigo sarraceno e creme de leite e ovos. O jovem bispo teve que assumir muitas tarefas, tanto espirituais quanto mundanas. Tinha de visitar paróquias, encontrar jovens, atender a doentes e manter contato com as autoridades. Ele conseguiu evitar o fechamento do seminário, negociando um compromisso de longo prazo com o secretário local. Chegara a hora de mais uma mudança na vida de Karol Wojtyla. O bispo estava visitando a paróquia de Bresk, próximo a Wieliczka, em um fim de semana. Foi anunciado no rádio que o bispo de Cracóvia era um dos candidatos. Ele voltou da visita na segunda-feira e me lembro dele dizendo que não havia tido nenhuma confirmação, exceto pelo rádio.
Eu disse, enviaram uma carta no sábado, e eu a entreguei a ele. Ele a leu e disse, é a nomeação para cardeal. O Papa Paulo VI nomeou Karol Wojtyla cardeal e pastor titular da Igreja de São César, em Roma, onde Wojtyla celebraria a missa. O Papa tinha conhecimento de sua contribuição segundo o Conselho Vaticano e de seu trabalho na Polônia. No início de 1956, o bispo Wojtyla luta pela criação da Igreja em Nova Ruta. 13 anos depois, o cardeal Wojtyla assenta a pedra angular de uma nova igreja. A pedra, tirada da Basílica de Constantino em Roma, foi um presente do Papa Paulo VI. A luta de Karol Wojtyla pela construção da igreja de Nova Ruta não foi apenas uma batalha contra as autoridades. Ela simbolizou a luta pela liberdade religiosa, um dos direitos básicos dos homens. Foi uma experiência importante para o bispo Wojtyla. Uma experiência importante de vida na comunidade. Defendendo os direitos humanos. Aprendendo a se colocar contra as coisas que não aceitamos. Foi um momento importante de sua vida. E pode ser um exemplo de sua atitude, de sempre estar ao lado das pessoas. Chamada de Arca do Senhor, a igreja foi um ícone dos anos de Karol Wojtyla em Cracóvia. Ele criou uma igreja aberta, tanto intelectualmente quanto espiritualmente. A igreja foi criada tanto pelo padre quanto por 6 paroquianos, que administravam e lutavam por seus direitos civis e humanos. A verdadeira igreja do Segundo Conselho Vaticano. Foi a partir dessa igreja que o cardeal Wojtyla chegou a Roma, em outubro de 1978. Ele sabia que iria ficar lá para sempre? Quais eram suas chances nas eleições para Papa? Ele não era o favorito no conclave anterior. Contudo, embora fosse o mais jovem cardeal da disputa proveniente de terras distantes, ele foi considerado um dos candidatos. O cardeal estabeleceu residência no Colégio Polonês em Aventine, onde termina seu poema intitulado Stanislaw. Quero descrever uma igreja, minha igreja, unida à minha terra natal. Dizem que o que tocamos na terra, tocamos no paraíso. Portanto, minha igreja está unida à minha terra, esta terra tributária de Vístula, onde correm as águas na primavera, quando a neve derrete nas montanhas. Minha igreja está unida à minha terra, portanto está unida ao paraíso. Ludzimierz é uma vila ao pé das montanhas Tatra e é o principal santuário de Maria da região. O que aconteceu lá em 15 de agosto de 1963 é considerado uma profecia por algumas pessoas. Durante a coroação da estátua de Santa Maria de Ludzimierz, realizada pelo cardeal Stefan Wyszyński, o cetro caiu de repente da mão de Maria, enquanto era carregada na procissão. O bispo Wojtyla a pegou no ar. Veja, Karol, Maria está compartilhando seu poder com você, comentou um padre chamado František Marhaski. O cardeal se lembrou do incidente quando foi a Roma para o conclave? Provavelmente não. Mesmo os padres do colégio não tinham grandes expectativas em relação a ele.
Quando ele partiu para o primeiro conclave, todo o colégio se reuniu para se despedir dele. Quando houve o segundo conclave, apenas alguns se preocuparam. Apenas as irmãs e o reitor foram se despedir. Eles pensaram, ele não foi eleito na primeira vez, então também não votariam nele desta vez. O Santo Papa disse depois, eles me enviaram ao Vaticano para se livrar de mim, para ter paz de espírito. A Capela Sistina, o lugar que inaugurou o novo período da vida de Karol Wojtyla. No conclave papal, o segundo no mesmo ano, 1978, um novo papa foi eleito, um polonês, o cardeal Wojtyla. O comunismo estava crescendo. A palavra Polônia não significava nada para milhões de católicos. Contudo, a maioria dos cardeais o escolheu. Por quê? Naquela época, a igreja estava enfrentando problemas tão graves quanto aos enfrentados durante a reforma protestante. A situação exigia um papa forte, não necessariamente um reformista, mas certamente um líder, capaz de inspirar seus fiéis com um novo entusiasmo. Alguém que pudesse confrontar o ateísmo e reevangelizar o mundo. Por que mais de 100 cardeais elegeram esse homem? Eu estava na Praça de São Pedro, perto do chafariz à esquerda, quando o novo Papa foi anunciado. Então pude entrar no conclave e cumprimentar João Paulo II durante o jantar com os cardeais. Quando ele me viu, ele disse, veja o que fizeram comigo. Quando falei com os cardeais do conclave, todos disseram que podiam sentir a presença do Espírito Santo o tempo todo. Fora o Espírito Santo que havia escolhido aquele homem, e não a diplomacia ou a política. É claro que os fatores humanos têm um papel significativo, mas todos mencionaram a presença do Espírito Santo. Pois bem, que permaneça em segredo o que pensavam os cardeais. Seis dias depois de sua eleição, o Papa foi cercado por milhares de fiéis nesta praça. A mídia e a hierarquia da igreja aguardavam seu pronunciamento com uma certa indiferença, enquanto a multidão de fiéis estava ansiosa e curiosa. Uma Moscou desconfiada e inquieta assistia com atenção à distância. O que o novo Papa diria ao mundo? Ele iria declarar suas prioridades? Ele iria encorajar a Europa Oriental a se rebelar contra a tirania comunista? A missa na praça começou e o mundo católico apostólico romano segurou a respiração. Salvatrice potestà, aprite i confini degli stati,
i sistemi economici come quelli politici, i vasti campi di cultura, di civiltà, di sviluppo, non abbiate paura. As palavras do Santo Papa, não tenham medo, e escancarem suas portas ao Cristo, marcaram o início de um grande pontificado e de um programa que ele seguiu por toda a sua vida como Papa. Medo e violência eram a força dos sistemas totalitários. Ele nos libertou desse medo, e essa foi sua maior arma. Wyzwalał Ojciec Święty z lęku i to była najsilniejsza broń. O Papa havia saído de trás da cortina de ferro. Então, a possibilidade de que ele se adaptasse rapidamente às diferentes circunstâncias era duvidosa. Mas João Paulo II nem tentou se adaptar. Na verdade, ele decidiu não mudar seu modo de agir. Havia uma forte ligação entre ele e as tradições polonesas. A véspera de Natal, como na Polônia, o jejum por um dia, as comidas tradicionais preparadas pelas freiras polonesas e, depois do jantar, hinos eram sempre cantados. Havia mais do que hinos em suas orações. Elas possuíam uma sofisticada teologia. Deus está nascendo e as potências tremendo de medo, como diz um hino tradicional polonês. Depois do Natal, ele costumava cantar pelo menos um hino todas as noites, até o dia 2 de fevereiro. Todas as noites, ele não se preocupava com o que comia, mas posso lhes contar um segredo sobre o Santo Papa. Ele gostava de café e doces. Seus amigos na Polônia costumavam mandar bolo com sementes de papoula para ele no Natal. O Santo Papa me chamou um dia e me disse que queria que as pessoas fossem à missa, que ele não queria ficar sozinho durante a missa. Nós começamos com as freiras. Eu comecei a convidá-las para a missa. No princípio, não queriam acreditar e aceitaram o convite com reservas. Elas se certificaram do convite. É verdade que o Papa quer que as pessoas vão à missa? E depois faziam filas para assisti-la. Hoje podemos falar sobre esses segredos. Ele às vezes orava em voz alta. Nós podíamos ouvir como ele falava com Deus. Era um diálogo. Ele nunca ignorava nenhum pedido de oração e sempre nos pedia para escrever as intenções. Nós as deixávamos em sua mesa no Vaticano e ele as lia. Olhava todos os pedidos, todos os papéis. Ele os levava até Deus. O Santo Papa se preocupava com os desabrigados que dormiam debaixo de sua janela na colunata. Ele ficava muito preocupado e procurava por respostas a eles e encontrou uma solução simbólica com a ajuda à Madre Teresa. O Santo Padre pediu que houvesse um abrigo para os desabrigados no Vaticano, que foi criado sob seu comando e organizado pela Madre Teresa. Uma outra característica do Papa era a virtude da pobreza. Pobreza por opção. Ele nunca tinha um centavo no bolso. Posso dizer que ele não sabia absolutamente nada sobre dinheiro.
Ele achava que podia, pelo menos, abrir mão dos direitos autorais. Os direitos autorais dos livros que escreveu, ele os doou em grande quantia às crianças de Ruanda e a outras ao redor do mundo. Como João Paulo II, Karol Wojtyla continua imutável. O mesmo homem que era na Cracóvia. Ele é dono de si mesmo, não se adapta às convenções do Vaticano e vai mais além. Ele as ignora totalmente para poder viver sua própria vida. Ele sentia a falta do campo, sentia a falta das coisas às quais ele era apegado, das montanhas e dos lagos. Depois de um tempo, alguns amigos e eu decidimos levá-lo para uma viagem. Nós fomos, apenas nós e o Papa, sem seguranças, sem levar nada. Fomos às montanhas. E foi uma viagem adorável, porque o Papa se sentiu totalmente livre. Ele nos disse, então foi possível finalmente. Ele lia muito. Em suas férias, ele fazia leituras sofisticadas, enquanto outra pessoa do seu lado fazia leituras mais simples. Ele tinha o dom de se concentrar em várias coisas. Isso não era um mito. Ele acordava bem cedo, deixava os assuntos mais fáceis para a noite. Ele mesmo dizia que sua mente era mais clara pela manhã, que trabalhava melhor, que as ideias lhe sobrevinham. 8 meses depois do conclave, João Paulo II iniciou sua grande peregrinação, que ele continuou quase até o fim de sua vida. Sua primeira parada foi no México, um país católico com uma constituição antirreligiosa e anticatólica. Foi lá que, pela primeira vez, o Papa disse: abram as portas para o Cristo. Sua visita ao México foi muito importante. Os países da América Latina estavam passando por um momento crucial. A teologia da libertação estava em ascendência. A teologia da libertação tentava melhorar a situação socioeconômica através do marxismo. Decidimos que minha primeira missa em solo mexicano seria celebrada na Catedral Metropolitana. A visita e o encontro em Puebla detiveram o movimento da teologia da libertação na América Latina. O Papa disse bem alto: este não é o caminho. Podem encontrar uma cura mais mortal do que a doença. É o amor ao próximo, a solidariedade e, acima de tudo, é o amor, não a luta de classes, que irá pavimentar o caminho para o futuro. O Santo Papa, quando era padre, aprendeu na Cracóvia a visitar as paróquias, estar com as pessoas, porque é mais fácil um homem ir até uma paróquia do que uma paróquia inteira ir ao bispo. Como diz o Evangelho, conheço minhas ovelhas e minhas ovelhas conhecem a mim. Esta é a Blônia de Cracóvia, um lugar que se tornou o símbolo de todas as visitas do Papa à Polônia. João Paulo II tinha que voltar aqui. Como tinha que ir a Cuba, a Nicarágua e a dezenas de outros países onde os direitos humanos haviam sido violados. Mas por que a Polônia? Esta não seria apenas uma visita sentimental.
Ele estava voltando a um país onde greves recentes de trabalhadores haviam sido brutalmente suprimidas, onde intelectuais estavam sendo aprisionados, onde a pobreza estava visível em toda parte. Não havia liberdade nem democracia. Então, qual era o objetivo de sua primeira visita? Quais eram suas intenções? Seria incentivar os poloneses a se rebelarem? Por que Karol Wojtyla, como Papa João Paulo II, voltou à sua terra natal? As autoridades tinham medo. O mês de maio foi negado, pois coincidia com as comemorações do dia de Stanislaw. Historicamente, o santo era associado a lutas civis. E a visita poderia provocar outras manifestações de insatisfação. João Paulo II se comprometeu e aceitou a data diferente para sua primeira visita. Acho que ele não esperava ir à Polônia muitas vezes. Ele pensou nessa viagem, pensou em dar o adeus à sua terra natal, à sua amada Cracóvia. Ele queria levar felicidade, um pouco de alegria à nação que havia produzido um Papa. Uma nação oprimida, uma nação carente de liberdade de espírito. Abyście szukali zawsze duchowej mocy u tego, u którego tyle pokoleń ją znajdowało. Abyście nigdy nie utracili wolności ducha, abyście nigdy nie wzgardzili tą miłością, która jest największa, która się wyraziła przez krzyż, a bez której życie ludzkie nie ma ani korzenia, ani sensu. Proszę was o to. To wszystko było nowością. Każdy... Tudo era novo para todos, cada momento único. O encontro na Praça da Vitória mudou a atmosfera, não apenas em Varsóvia, na Polônia, como no mundo todo. Algo começara a acontecer. Suas palavras: deixem que seu espírito venha e renove a face da terra, ganharam vida lá. E a nova vida gêmea tam się zaczęła. Ta podróż pierwsza zjednoczyła całą. Aquela primeira visita uniu a nação. O povo percebeu que eram muitos, que estavam unidos e que eram uma potência moral que deveria ser respeitada. Ele disse muitas vezes: a nação tem direito, a nação tem história. A nação que já sofreu tanto não pode sofrer mais. Acima de tudo, não tenham medo. E o povo se levantou com orgulho, com sentimento de vitória. O cardeal König, arcebispo de Viena, comparou a primeira visita histórica do Papa à Polônia como algo parecido a um terremoto. Pois, um ano após 30 anos de terror, o regime comunista teve que enfrentar o início de uma revolução. Em agosto de 1980, o povo polonês criou uma coisa sem precedentes no bloco comunista: o Solidariedade Nascera.
O portão, a oração, a confissão e as massas causaram um choque no mundo. Um trabalhador, um fiel, um trabalhador em oração. O Papa seguiu esses eventos de perto. Eu estava no país nessa época. Ele me telefonava frequentemente. Finalmente temos um sindicato independente com autonomia, o Solidariedade. Havia uma grande satisfação e alegria, e a certeza de que a liberdade triunfaria e de que melhores dias viriam. O movimento do Solidariedade, com a força de 10 milhões de pessoas, deixou Moscou nervosa. Em dezembro de 1980, as autoridades soviéticas realizaram uma intervenção militar e João Paulo II assiste ao desenrolar da situação com ansiedade. Se ele interveio, é claro. Ele escreveu para Brezhnev, pois achava que era seu dever. Infelizmente, Moscou não respondeu. Não posso lembrar a carta toda, mas certamente havia a frase: esta nação tem o direito de ser livre. O que pensar de um governo que responde a uma carta com uma tentativa de assassinato? O que dizer sobre sua moralidade, sua legitimidade? Certamente isso sugeria que esse regime se sentia confiante e poderoso. Era uma manhã comum em maio. Era hora de audiência geral, a mesma de incontáveis ocasiões anteriores. A Praça de São Pedro aqui estava cheia com a multidão reunida no coração do catolicismo. Um lugar sagrado para milhões de pessoas. Contudo, estavam prestes a testemunhar mais do que um crime, pois esta praça tinha um valor simbólico e seria transformada em um local de atentado. Ainda posso ouvir os tiros. Posso ouvir os pombos voando. É como se essa imagem estivesse gravada em meu cérebro. A mão de Deus estava em toda parte, pois não fomos ao apartamento. Isso teria sido o fim. A bala atravessou o Papa. A única coisa que pensamos naquele momento foi um milagre não ter sido atingido. A bala era poderosa o bastante para perfurar 6 pessoas. E eu estava exatamente atrás do Papa. O Santo Papa ainda estava consciente na ambulância. Ele sussurrava uma oração. Mesmo a caminho do hospital, ele perdoou o atirador. Eu tive que intervir porque, em meio a toda a confusão, levaram o Santo Papa para o quarto no 10º andar, quando deveria ter sido levado diretamente para a sala de cirurgia.
Então gritei, o que estão fazendo? Não estão vendo que ele está morrendo? Levem-no para a sala de cirurgia imediatamente. Ele precisava receber sangue. Havia sangue do mesmo tipo, mas seu corpo rejeitou. Foi terrível durante a operação. Havia médicos na clínica Gemelli que tinham o mesmo tipo sanguíneo e imediatamente o doaram e seu corpo aceitou. Foi assim que os médicos salvaram o Papa. O Santo Papa era um pastor, no hospital também. Ele podia sentir sempre que se sentia capaz. Ele ia ao quarto ao lado, principalmente porque estava na ala de câncer infantil. Ele ia até as crianças. Eu sempre ouvia as crianças dizerem, eu vou viver se o Papa me tocar. Falamos muito sobre seus milagres hoje. Eu testemunhei muitos de seus milagres. Ele sempre dizia que considerava seu sofrimento uma graça divina, que seu sangue era necessário, que sua enfermidade e sofrimento tinham relação com os mistérios de Deus, com as experiências dos santos. A partir desse dia, começou-se a fazer especulações sobre a verdadeira identidade das pessoas por trás disso. O Papa nunca falou sobre o assunto. Ele compreendia o mal, sentia sua presença, e era contra o mal que ele lutava. Pois para ele, Adica era um pecador que havia se desviado. O Santo Papa escreveu uma carta que nunca enviou. Nessa carta, ele perdoa mais uma vez o atirador. Nela está escrito... Como podemos olhar para Deus se não perdoamos uns aos outros? Aquele foi um Natal triste para João Paulo II. A Polônia havia decretado lei marcial. Por outro lado, o Papa via isso como o fim do regime comunista. Ele sabia que essa atitude era uma tentativa desesperada para que um regime enfraquecido permanecesse no poder. Ele sentia empatia pelos poloneses e oferecia sua solidariedade dizendo, "Nossa nação não merece isso." João Paulo II recobra suas forças depois da tentativa contra a sua vida. Em 1982, ele viaja para Fátima. O Santo Papa queria muito fazer uma visita à cidade de Fátima para comemorar o primeiro ano depois da tentativa de assassinato. Ele queria agradecer por sua vida e levou a bala para oferecê-la à Nossa Senhora de Fátima. A bala está na coroa da santa. Durante sua estada em Fátima, houve uma nova tentativa de assassinato que ocorreu em frente ao altar. Quando a procissão voltava para o altar, um clérigo o atacou. Ele queria esfaquear o Santo Papa. Hoje eu posso falar sobre isso abertamente, porque mantivemos segredo.
Ele feriu o Papa quando estava terminando a cerimônia. Apenas quando retornamos ao seu quarto, notamos que a batina estava ensanguentada e que a faca o havia ferido. Todos nós tivemos muito medo quando o Papa estava prestes a aparecer na Praça de São Pedro novamente, após a tentativa de assassinato. Ele decidiu que não podíamos viver com medo, e sua atitude nos libertou do medo que podia ter nos abatido em todas as aparições públicas do Papa. Em 1983, o Papa fez sua segunda viagem à Polônia. O Papa informou que queria ter um encontro com Wałęsa. O general Wojciech Jaruzelski disse que seria impossível. Então o Papa respondeu: se não posso me encontrar com Wałęsa, voltarei diretamente do aeroporto para Roma. As autoridades se submeteram às exigências do Papa. Sugeriram um encontro em um hotel no Vale de Hoholoska. A suíte onde o Papa e o Wałęsa se reuniram estava totalmente grampeada. Não sei do que tinham medo. Havia um soldado atrás de cada árvore. E no hotel onde a reunião com o Wałęsa aconteceria, eles prepararam um quarto para o evento. O que se esperaria em um lugar daqueles? Então o Papa chamou Wałęsa e disse: vamos conversar no corredor. E eles não entraram no quarto que estava preparado. Isso foi uma surpresa para as autoridades. As autoridades queriam que o Papa mudasse seu discurso. Havia uma forte pressão sobre ele para que ele medisse suas palavras. O Papa disse: se eu não posso dizer o que quero em minha terra natal, o que me sobra? Vou retornar a Roma. E eles pararam. Seis anos depois, o sistema comunista começou a ruir. Os comunistas poloneses concordaram em transferir parte do seu poder à oposição. E no ano posterior, deixaram o poder completamente. Em outubro de 1989, grandes demonstrações em Praga abriram caminho para a Revolução de Veludo Tcheca. O Muro de Berlim foi derrubado em novembro. Em dezembro, uma multidão furiosa invade os prédios do governo em Bucareste. O fato de ter atravessado o portão de Brandemburgo foi muito importante para o Santo Papa, pois compreendia os acontecimentos a fundo e foi um evento simbólico para ele. Ele o viu como um marco para a libertação da Europa e para o fim da guerra. A Catedral de Wawel, a Acrópolis polonesa, um local sagrado para milhões de poloneses. Aqui, em seus túmulos de mármore, jazem os reis poloneses. E ali, há um caixão de prata com os restos de um bispo, o santo padroeiro e protetor da nação, assassinado por outro rei polonês. Primeiro como estudante e depois como papa. João Paulo II costumava fazer suas orações bem ali.
Há 60 anos, será que alguém prestava atenção no jovem que orava ali? Parece que esta é uma pergunta que ninguém nunca fez antes. Karol Wojtyla, o Papa a quem todos amavam e admiravam, se sentia sozinho? A vida de Wojtyla fora marcada pela solidão. Ele perdeu sua irmã e mãe, e depois seu irmão e seu pai. Ele estava sozinho quando se tornou padre. Mais tarde, na Cracóvia, ele estava cercado por um grande círculo de amigos. Mas no Vaticano, com quem ele poderia contar? Ele nunca estava sozinho fisicamente. Ele era cercado pelas massas e também pelas pessoas que se dedicavam a ele diariamente. Ele precisava disso, viver em comunidade. Mas às vezes, em nosso grande mundo, ele estava sozinho em seus pronunciamentos e declarações. Benedica Dio Onnipotente, Padre, Figlio, Spirito Santo. E dobbiamo ancora incominciare la pesca. Para que haja uma casa senhorial, deve haver um mestre. Mas ele era mais como um pai. E onde há um pai, há uma casa de família. Ele fez com que os apartamentos papais e o Vaticano inteiro parecesse uma casa de família. O Santo Papa procurava pessoas excepcionais. Ele não tinha medo deles. O que me impressionava no cardeal Ratzinger era sua madura cooperação. Ele não queria saber o que o Papa queria ouvir, mas o servia com seu intelecto, sua disposição. E em troca, o Papa queria que ele fosse franco em suas ideias. Era uma cooperação entre mentes independentes em busca de soluções comuns.
Nós confiávamos cegamente no poder de sua oração. Em muitas ocasiões, a eficácia de suas orações eram confirmadas. A primeira vez que vi pessoas possuídas foi em Roma, no Vaticano. Havia uma jovem esposa cujo marido a trouxera. Ela gritava terrivelmente, pois o demônio a destruía, a jogava e a arremessava. Todos fugiram, mas eu fiquei. Todos temiam o que poderia acontecer. O Santo Papa calmamente recitou o exorcismo como está na liturgia, mas nada aconteceu. Tudo continuava, aquele corpo jogado de um lado ao outro por um poder. Aquele poder não vinha de dentro dela. Ao partir, ele disse: amanhã rezarei uma missa para você. E nesse momento tudo parou. Me lembro disso até hoje. Certa vez levaram um possuído até Jesus Cristo e ele o exorcizou. João Paulo II rezava não apenas pelos católicos. Ele foi o primeiro papa a querer chegar a um consenso entre cristãos e judeus. Ele se comoveu profundamente com o extermínio dos judeus durante a guerra. Eles eram seus amigos. Ele cresceu e viveu entre eles. Ele não tinha nenhuma tolerância pelo antissemitismo. Não tolerava o absoluto antissemitismo. Karol Wojtyla testemunhou o Holocausto. Ele viu guetos e sabia sobre Auschwitz. Determinado, tentou promover o diálogo entre as partes. Wojtyla não queria converter judeus. Nem via o judaísmo como inimigo, mas sim como uma das raízes do catolicismo. Sua viagem para Israel foi um gesto profundo e humilde. O último compromisso de sua agenda seria um jantar com o patriarca e depois ele viajaria para Jerusalém. Então o Santo Papa disse: não posso deixar de ir a Golgotá, então por favor, mudem minha agenda para que eu possa ir. Foi uma visita difícil porque as ruas eram muito estreitas e a polícia teve que retirar as barracas e fechar todas as pequenas lojas para que o carro pudesse passar. Apesar da dificuldade que teria tido ao andar, ele subiu todos aqueles íngremes degraus e ficou muito feliz por terminar sua visita à Terra Santa lá, no local da crucificação. O Papa nunca associou o Islã ao terrorismo. A fé em Deus não pode nos dividir e nos levar a guerras. Era muito importante para ele não culpar as religiões ou as nacionalidades pelo terrorismo, não ligar o terrorismo com os povos árabes ou com a religião do Islã. Era deste local, na Secretaria de Estado, que o Vaticano dirigia sua política mundial, pois a Igreja Católica era liderada por papas, que eram governantes e políticos.
Os estados papais acabaram há 150 anos e isso, com certeza, cercava o envolvimento papal direto em assuntos mundanos. Depois da assinatura do Tratado de Latrão, um novo estado do Vaticano foi estabelecido que fora retirado dos assuntos mundanos. O papado poderia finalmente se concentrar em sua missão principal, a evangelização. Como seu predecessor, o Papa Montini, também um modernizador, o Papa João Paulo II analisou o estado do mundo e seus habitantes e decidiu inaugurar uma nova evangelização. A humanidade estava no centro dela. De onde veio essa ideia? E o Papa estava pronto para este desafio? O Papa sabia que tinha que chegar às pessoas com línguas e culturas diferentes. E desde o início, ele se preparava cuidadosamente para cada uma de suas viagens. Um franciscano japonês, o padre Fedele, costumava visitar o Santo Papa. Ele o ensinou a celebrar a missa e a ler em japonês. O Papa dizia, não foi tão difícil. Thank you.
molto buona. Forse io ho detto alla perseveranza dei cattolici in questi incontri, perché le circostanze erano difficili e erano sempre dappertutto programmato, presenti tante ore. È una chiesa forte. Zawsze mu brakowało czasu. Tak wchodził do samolotu. O tempo dele sempre era curto. A bordo do avião, ele geralmente cumprimentava os jornalistas na decolagem, e essas conferências de imprensa ficaram famosas porque ele circulava e falava com todos os jornalistas, e os jornalistas faziam-lhe várias perguntas. Ele nunca perdia um minuto, sempre levava muitos livros consigo. Uma de suas grandes virtudes é que ele aproveitava seu tempo ao máximo. Ele não tinha medo. As praças pertenciam a todos. Então ele ia das igrejas às praças. Exigia direitos públicos para os fiéis. Ele superou o medo que a igreja tinha de aparecer em público. Ele unia a todos. Pontífice significa construtor de pontes entre os homens e as religiões. É difícil atravessar um rio sem uma ponte. Ele construiu pontes humanas. É isso que os papas devem fazer. Ele se referiu apenas uma vez às suas experiências da última guerra, na hora do Ângelus, pouco antes do início da guerra do Iraque. Suas experiências pessoais de guerra claramente contribuíram para sua visão negativa de guerra como um meio de resolver problemas. A guerra o fez mais consciente da humanidade. Ele viu o sofrimento, conheceu a morte, viu a fome. Grazie a Dio sopravvissuto la seconda guerra mondiale. E per questo ho anche il dovere di ricordare a tutti questi giovani, più giovani, che non hanno questa esperienza, di ricordare e di dire mai più la guerra. Nós já falamos da vida de Karol Wojtyla e de suas raízes, e dos desafios que ele teve que enfrentar. Mas seu desafio final é o que todos tiveram que enfrentar desde o início dos tempos, o da doença e da morte. Mas mesmo em sua batalha final, Karol Wojtyla permaneceu invencível. E foi como ser humano e não como Papa
que Karol Wojtyla mostrou para todos nós como enfrentar esse último desafio com coragem e com espírito. Não sei dizer quando sua doença começou. Notamos que suas mãos tremiam após uma das operações que fez. Foi assim que começou. Isso não interferiu em suas tarefas. Até o fim, ele mesmo preparava seus discursos, os detalhando ou dizendo as coisas que queria que estivessem nos documentos. Ele governou a igreja o tempo todo. Alguns dizem que ele deixou outros controlarem a igreja antes de falecer. Isso não é verdade. Acho que todos nos preocupávamos com sua doença mais do que ele mesmo. Ele parecia estar conformado com a vontade de Deus. É a vontade de Deus, então eu aceito. E com certeza, um bem maior virá disso um dia. Ele não se escondeu. Normalmente as pessoas ficam envergonhadas por estar doentes, mas ele não. Ele tinha dificuldade para engolir, para respirar. Os médicos decidiram que o Santo Papa deveria ser internado. Então, antes da operação, ele ficou gripado também. Suas cordas vocais estavam bloqueadas devido ao grande inchaço e se alimentava através de um tubo no estômago. Com auxílio médico, ele podia falar com dificuldade. Ele recuperou um pouco sua saúde e voltou ao Vaticano. Seu último domingo foi um domingo de Páscoa. Ele dava grande importância para esse dia. Ele queria ir à janela para acenar as pessoas e dar a bênção Urbi et Orbi. Urbi et Orbi. Iasto e Sviato. Ele estava preparado, e quando ele chegou à janela não conseguiu dizer nenhuma palavra. Apenas sussurrou algo e estendeu a mão para dar a bênção. Depois desse doloroso momento, ele disse: se não posso estar aí para celebrar a Páscoa, se não posso falar com as pessoas, acho que será melhor que eu morra. Totus tuus, ele escreveu imediatamente. Essas foram provavelmente as últimas palavras que escreveu. Totus tuus, salvit fui. O Santo Papa se preparou para a morte. Em seu último dia, ele queria paz. E então pediu que lessem na Bíblia o Evangelho de São João. E naquela noite havia um sentimento de tristeza interior. Rezamos uma missa pela misericórdia divina. Ele conseguiu receber a Eucaristia. Eucaristipsion. Ele foi gradualmente perdendo consciência. Foi enfraquecendo gradualmente até que às 9h37 da noite, seu último batimento cardíaco foi visto na tela.
Cobrir o rosto do Santo Papa foi a coisa mais difícil que tive que fazer. Ninguém pode saber o que é isso, a menos que tenha vivido um longo tempo com alguém, tenha olhado para o rosto dessa pessoa todos os dias e tenha tido que cobrir seu rosto para a eternidade. As pessoas não vêm visitar seu túmulo, elas vão visitá-lo. Elas oram e recebem a graça de Deus através dele. Foi assim que começou e é assim que irá continuar. Papa João Paulo II, 16 de outubro de 1978, 2 de abril de 2005. O testemunho, Cardeal Stanislaw Dziewisz. Narração Michael York.